maior. E o sistema é bruto, hein? Pouco escorregadinho. Nossa, mano. O bagulho escorrega, tá ligado? Aí, ó. A nós aqui, ó. Fala aí, rapaziada. Olha lá. Só alegria, hein, mano. Eu tô achando que não vai virar nada não aqui, ó. Acho que não vai ter nada não. Já, ó. Beleza? Eu já volto aí com as pedras que vai pegar. Falou, rapaziada? É nóis. Rapaziada, olha os cascalhos aí que eu peguei. Olha aqui, ó. Aí, ó. 4 diamantinhos. Chegar em casa fazendo os testes. Olha que bonito esse aqui, ó. Tá vendo a diferença? Beleza, rapaziada? Falou!